Bom, e neste Mundial a palavra-chave é sustentabilidade. Na construção das arenas de futebol, uma das alternativas para garantir o consumo de energia limpa é aproveitar a luz solar e a água da chuva. É o caso do Castelão em Fortaleza, que conta com um painel solar para geração de energia. Fortaleza está entre os 4 destinos mais procurados pelos turistas brasileiros no país, de acordo com pesquisa do Ministério do Turismo, divulgada em 2012. Somente durante a Copa, a estimativa é que a cidade receba 402 mil visitantes. Os atrativos são naturais, o sol durante o ano inteiro e o litoral com águas mornas a qualquer hora do dia. E a Avenida Beira-Mar é democrática. Há espaço para visitantes, desportistas e para os comerciantes da tradicional feira de artesanato da Praia de Iracema. Depois das praias, o segundo ponto mais visitado na capital cearense é o Mercado Central. Com a intenção de atender melhor o público, os vendedores passaram por cursos de capacitação do Sebrae. Até o material informativo sobre os produtos está inteirinho traduzido para o inglês, à espera dos estrangeiros. Esse material vai de impacto a isso, né? Vai de encontro a isso, fazendo com que o mercado seja conhecido não só aqui no Brasil, mas no exterior também. A capital cearense vai sediar 6 jogos da Copa do Mundo de 2014. As disputas vão ocorrer na Arena Castelão, a primeira das 12 arenas brasileiras a ser inaugurada para o Mundial, em dezembro de 2012. A Arena Castelão foi o primeiro estádio do Brasil a conquistar o selo internacional que certifica as obras que têm preocupações ambientais. Entre as soluções verdes está a captação das águas das chuvas, que já são reaproveitadas em atividades dentro da arena, como a irrigação do campo. Outro fator é este grande painel, com cerca de 2 mil metros quadrados, que utiliza 760 placas que refletem os raios solares e, assim, diminuem a temperatura interna da arena. Na área da saúde, Fortaleza também está capacitada para aumentar o número de atendimentos nos principais hospitais durante a Copa. De março a abril, pelo menos 100 profissionais, entre médicos, enfermeiros e agentes de saúde, passaram por treinamentos intensivos, promovidos pelo Ministério da Saúde, em parceria com o governo da Alemanha. A parte prática foi bastante interessante, uma vez que a gente teve a oportunidade de perceber como é que seria você atender múltiplas vítimas simultaneamente. Preparadas para receber o público que vem para o Mundial, também estão as tapioqueiras que trabalham neste centro, no bairro de Messejana, à beira da rodovia CE-040. E por aqui, a máxima é a higiene na manipulação de alimentos. Por isso, os 26 quiosques têm empregados capacitados em cursos do Sebrae, que orientam sobre exigências sanitárias. Depois do curso do Sebrae, de manter o alimento, a qualidade, trabalhar sempre com coisas que são etiquetadas, a validade, com os produtos em dias. A 60 quilômetros de Fortaleza, as árvores do município de São Gonçalo do Amarante prestam homenagens às 32 seleções que virão jogar no Brasil. Há 3 meses, as artesãs contratadas pela prefeitura tecem em crochê roupas, bolas, mini bandeiras de lã, feitas sob medida para cada arbusto. A intenção, além de embelezar as ruas para atrair turistas, é gerar emprego e renda. Agora a gente percebe que mais mulheres estão ganhando, né, o seu dinheirinho, mais mulheres estão contribuindo com a sua renda familiar.